Senhor, Pastor Álvaro, a sua família, a pastora Solange, todos os seus filhos. E é um prazer muito grande poder estar mandando esse vídeo para você, tá bom? Para lhe desejar um feliz aniversário, graças a Deus, por mais esse ano de vida, por tudo que Deus tem feito sobre a tua vida, amém? Eu quero desejar muita alegria, muita paz, muita saúde, felicidade, bênçãos aí no ministério, com toda sorte de bênção, tá bom? A Cristina também gostaria de estar falando alguma coisa aí para você. A paz do Senhor, Pastor Álvaro, Deus abençoe a sua vida, que te dê muitos anos ainda de vida, com muita saúde, porque saúde é que mais vale para nós nesse momento, né? Sem saúde a gente não vai para lugar nenhum. Que Deus abençoe os seus anos, que te dê graça, te dê força, e Deus abençoe também a Solange. Eu sempre acrescento vocês nas minhas orações, não esqueço. Tenho muita saudade de vocês, tá bom? Deus abençoe grandemente toda a família, as meninas, os rapazes. Deus abençoe. Quero dizer que o Senhor é uma bênção, homem de Deus, pastor por vocação e chamada divina, amigo, companheiro, esposo da irmã Solângela, uma família maravilhosa que você tem, e eu quero que seus anos de vida multipliquem muito, muito, com qualidade de vida e com saúde e abundância. Esse é o desejo do meu coração. Louvo a Deus por termos trabalhado juntos no Evangelho, e tamo junto, viu? Tamo junto e para mim é uma satisfação poder fazer esse vídeo lhe felicitando. Que Deus te dê muitos, muitos anos de vida. Eu quero te desejar seis coisas. Seis coisas. Primeira é vida, vida e vida. E depois saúde, saúde, saúde. Parabéns e um feliz aniversário. Pastor Alva, pelo seu dia, que Deus te dê muita saúde, muita sabedoria, renove suas forças, e é impossível ouvir esse louvor e não lembrar do Senhor, tá bom? Que Deus abençoe muito a sua vida, muito, e já aproveitar, quero deixar um abraço em nome da nossa família, para todos os irmãos, estamos com muita saudade, mas estamos bem. O Elton não tá aqui porque tá trabalhando, tá bom? Quer falar, Marta? Parabéns.